Então, Franklin, o senhor mora aqui desde quando? Olha, eu não vou te dizer o ano, mas já tem 24 anos. O senhor se sente enganado pela prefeitura? Eu não vou dizer enganado, né? Mas as negociações não caminharam conforme a gente esperava, né? Depois que começou a negociação mesmo aqui por exemplo, ele marcou uma reunião com a comunidade, mas marcou fora daqui. Queria conversar só com quem tinha decidido aí. A partir daí, antes ele disse que tudo seria através da associação, toda a negociação ele fazia questão que seria através da associação. Mas a partir daquela reunião o negócio mudou. Por que mudou? Eu não sei, eu não participei da reunião lá, mas tomou um rumo tal que ele passou por cima dessa situação. Passou por cima da associação. Exatamente. Então, aí a negociação não foi mais através da associação, passou a ser diretamente com ele. Entendi. Isso dividiu os Tá? moradores. Exatamente. E eles aproveitaram a oportunidade da liminar, que houve agora no final, para exatamente jogar a culpa na associação desse impedimento, porque a liminar era contra a remoção, mas unicamente para que, não contra os que vão sair, mas era apenas para nos resguardar. E esse resguardo aí é para que a prefeitura tomasse uma posição de esclarecer como ficaria o pessoal aqui. Então, até hoje ele não fez isso. Não sei por que ele não deu resposta nenhuma e não quer realmente se colocar nessa posição de mostrar como é que vai ser urbanizado e como vão ficar as pessoas que não querem sair. Você acha que a Entendeu? prefeitura, com essa postura, alimentou um conflito entre os moradores? Com certeza, alimentou o conflito, sim.